Pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui é o Betão e Skystrix. Estou aqui trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends. Aí, pessoal, hoje estamos tendo aí duas vezes chances, tá, para o artefato de regeneração, sim, tá? Então repara aí, logo nos calabouços tem aí essa informação, certo? Então vamos lá agorinha. Nos calabouços, a gente vai aqui no Castelo do Cavaleiro de Fogo. Olha lá, gente, duas vezes chances, tá? Para o artefato aí de regeneração, que é essa coisa linda aqui. Conjunto de quatro peças cura 15% a cada dano. Olha só, gente, esse conjunto de cura de regeneração funciona muitíssimo bem, tá? Em determinados campeões no jogo, certo? Então eu vou citar aqui para vocês, principalmente os campeões que recuperam vida, tá? Então a gente vem aqui no índice, né? Não preciso falar muito, né, gente? Então aqui a Sil dos Dragões cai muito bem devido à passiva dela, que ela cura todos os aliados com 10% da vida máxima deles no começo de cada turno, tá? O conjunto de regeneração aqui com ela vai funcionar legal também, tá? Então essa campeã acaba ficando muito chata com esse tipo de conjunto, tá? Não só por parte desse conjunto, né, como tem o curando também, que funciona muito bem nela, né? Outra campeã bacana aqui, se a gente for aqui nos elfos, não, nos Cavaleiros Fantasmas, temos a famosa sacerdotisa, tá? A sacerdotisa da condenação, ela também tem, logo aí na passiva dela, cura todos os aliados com 7,5% das suas vidas e remove o malefício aleatório desde o começo do turno desse campeão, tá? O conjunto de regeneração aí também cai muito bem nela, certo? Então acaba sendo uma ótima opção para esse tipo de campeã. Então assim, gente, tem alguns campeões no jogo que o conjunto de regeneração pode ser uma boa de ser utilizado, tá? Então, principalmente campeões que tem essa manipulação aí por parte de cura, tá? Então faz com que esses campeões acabam ficando difíceis de serem mortos no jogo, tá? Então o conjunto de regeneração acaba sendo um conjunto que o pessoal usa de uma forma mais estratégica, tá? Não que seja ele usado assim frequentemente ou como foco, né? Mas o pessoal usa de uma forma estratégica, dependendo do campeão que for ser proposta a ideia de colocar o conjunto de regeneração, né? Mas é praticamente isso, né, gente? O conjunto de regeneração é uma peça, né? Um conjunto aí que fornece 15% ali de cura, tá? E acaba sendo interessante de te usar devido a esse fator em específico, certo? Né? Assim como não preciso também ir muito longe, né? Tipo, a gente pegar aqui e a gente dar uma olhada no conjunto imortal, né? Porque o conjunto de imortal, ele também tem essa parada de regeneração, né? A gente vem aqui dar uma olhada aqui no nosso conjunto, e o conjunto imortal é o quê? É o conjunto que a gente farma lá no chefe de clã, tá? Então acaba sendo essa peça linda aqui, ó. Certo? Tá vendo? É vida de 15% e cura 3% a cada turno, tá? Né? E fora que a galera que acaba colocando regeneração, acaba colocando ele junto com o conjunto imortal ainda por cima, tá? Então, assim, só para vocês terem uma ideia, né, da forma que o pessoal geralmente propõe utilizar tal conjunto de regeneração, né, junto aqui com o Imortal como exemplo, certo? Né, acaba sendo uma boa. Mas enfim, tá, gente? Reparei que estamos tendo as 10 vezes chances, né? Aqui vocês podem ver os campeões, a Morte, o grande Ignatius, o Cavaleiro Negro, temos aqui o Krisk, grande Krisk, que é o foco da galera, aí temos os determinados outros campeões, certo? Dessas 10 vezes chances. Betão aqui, o que que o Betão vai fazer? Só tô com um fragmento do vazio, mano. Ah, deixa eu abrir aqui um fragmento, gente, para não falar que passei batido, né? Mas eu vou abrir aqui. Vou abrir aqui para ver o que que vai acontecer na conta do Betão, mano. Vai que sai a Marte, né? Então aqui, vou abrir quatro. Não vou abrir tudo não, tá, gente? Até porque tá vindo aí fusão, certo? Essa é uma fusão difícil por parte
de fusão por meio de fragmentos com fusão convencional, como eu disse, né? Será uma fusão mista. É o campeão interessante do Lorde da Bandeira, que você sabe muito bem. Olha, tirando aí, ó, o Abissal e mais uma abertura aí, só. É, não veio nada interessante. Ah, deixa eu ver aqui, que vai que sai o Krisk, mano. Vamos lá. Olha aí. Veio a Sussurro, mano. A Sussurro, eu estou com uma ideia de... utilizar essa campeã, tá, no cenário aí, né? Principalmente em termos de chefe de clã, né, pra ver como que vai ser o retorno por parte dela. Eu tô pensando a respeito do que eu vou fazer com a Sussurro, né, e eu vou abrir só um fragmento aqui, gente, sagrado, vamos ver o que vai sair, e saiu o campeão épico, olha aí, Armina, grande Armina chegou no jogo. Na Armina já tenho várias dela, né? Saiu praticamente campeões repetido aqui nessas convocações. Chefe de clã aí tá pra começar, ou... deixa eu dar uma olhada. Que o chefe de clã mudou, né? Então, chefe de clã vai começar aí em 15 horas e 20 minutos aqui pra mim. Certo? Então, gente... se preparei pro chefe, pro torneio de clã versus clã, né? Fiz aí umas pequenas aberturas aí nessas convocações, nessas 10 vezes chances. Vamos ver o que a Plaro vai aprontar também em termos aí de... junto dessas 10 vezes chances com relação ao chefe de clã, né? Mas com certeza vai ser algo bem interessante, né? Que eles vão trazer aí com relação às metas, né? Para o chefe, para o clã versus clã aí. Tá? É, então, gente, esse é o vídeo que eu trago, né? Betão não teve sucesso pra ter um campeão lendário. Sabe Deus quando vai ter o próximo campeão lendário do Betão, mano. Mas, aí, convocação, pegando aqui algumas coisas. Beleza. Finalizando aqui. E vamos ver o que eu consegui aqui em termos de evento. Ah, aqui eu tinha conseguido. Ah, beleza. Tá, beleza. Buscando aqui o que eu consegui. É, então, gente, procurem aí guardar. Já vão guardando aí recursos, tá? Energia, prata, o que vocês puderem guardar, certo? É, em termos de fusão que tá chegando aí. Campeão será interessante, principalmente quando chegar os novos campeões épicos. Vai que cai um campeão bem interessante lá também, dentro desses campeões épicos, pra vocês correrem atrás do épico. Será uma fusão difícil, mas vamos ver o que é pra vai aprontar, né, gente? Então, pessoal, lasco o like no meu vídeo, contei com a ajuda de vocês e vejo vocês aí na próxima live, no próximo vídeo. Fico por aqui, até a próxima. Fui! Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.